Aí ele me agradeceu, pegou na minha mão assim e olhou assim no fundo dos meus olhos e falou: pô, muito obrigado. Eu tava cheio de fome, isso aqui vai me ajudar muito mesmo. Aí naquela hora eu falei: pô, que nada, cara, de boa, pô. Eu que agradeço aí, fico feliz de poder te ajudar, né? Aí, só que a gratidão dele foi muito grande, tipo, a expressão no olhar dele foi muito marcante, assim, pra mim. Como se, tipo, eu estivesse salvando ele, tipo, caraca, você tá me dando 10 pontos aqui, você vai me ajudar pra caramba pra eu comer, né? Aí, fui embora. Falei: valeu, vamos ver lá, compra uma comida lá pra tu lá. Aí, fui andando. Aí, nisso que eu fui andando, ele me chamou. Aí, ele falou assim, ó, deu um assobio. Aí, falou: ei, chega aí. Aí, na hora que eu voltei, aí ele falou assim: você tinha falado que era meu dia de sorte, né? Aí eu falei assim: pô, seu dia de sorte, eu nem sabia que tinha dinheiro aqui. Ele falou: não, mas hoje é que é seu dia de sorte. Peraí que eu vou pegar um negócio aqui pra você. Aí foi lá debaixo daquela manta de toda cinza, assim, grossa, assim, que a galera dorme e tal. Aí pegou o instrumento e me deu exatamente do jeito que eu fiz depois, com 3 cordas, sem traste, uma caixa de ressonância quadrada e um braço fretless. Sem nada. Aí ele me ensinou. Na hora que ele me deu, falou: é isso aqui. Ele me deu, eu falei: por que isso, cara? Você leva ainda não? Esse aí é teu. Toma aí, cara. Você tá me ajudando aqui. Você me ajudou na hora que eu tava com fome. Vou te dar isso aqui pra você. Eu falei: pô, obrigado, cara. Levei pra cá. Aí fui andando embora. Aí o sonho acabou com eu andando com o instrumento pra casa. Não cheguei em casa, não me lembro se eu cheguei, não me lembro de ter visto, só me lembro dele me entregando. Aí quando eu acordei, falei: cara, eu vou fazer isso. Aí peguei as ferramentas do meu pai, comecei a... peguei faca, do mesmo jeito que eu faço hoje em dia, é o jeito que eu fiz o primeiro. Passando a faca no braço, na parte de trás do braço, fiz o braço, furei, botei 3 tarraxas, fiz uma caixa de ressonância quadrada, prendi o braço na caixa, fechei a caixa, arrumei o utensílio de cozinha, peguei colher, furei a colher, fiz 3 furos, dobrei a colher, fiz uma ponte, botei um parafuso, e fiz uma cigar box do jeito que eu nunca... um instrumento que depois eu passei a fazer um monte igual. Tipo, fiz aquele e continuei fazendo. E quem foi que te falou que era uma cigar box? Ah, sim. Você não... Aí eu peguei esse instrumento e levei na casa de um amigo meu, o Nahuel. Que ele é argentino, gosta de blues, conhecia um som de coisa e tal. E ele falou: caraca, cara, tu fez uma cigar box, guita. Aí eu falei: quê? Como assim? Que? Guitar box? Que? Aí ele: cigar box, guitarra. Chega aqui, eu vou te mostrar aqui. Aí mostrou na internet várias cigar box, mostrou blues e tal. Eu falei: caralho, que doideira, cara. Mas como isso, cara? Como que... Ele falou: cara, você fez uma parada que já existe. Eu falei: pô, eu pensei que eu tinha inventado isso, que nunca tinha visto isso e tal. Ele falou: não, isso aí já existe já, cara. Aí ele me apresentou o instrumento que eu não conhecia, porém já tinha feito, né? Muito doido. Aí rolou, cara. Saiu, aí comecei a fazer e não parei nunca mais. Consegui parar de fazer esse instrumento, já fiz o primeiro em 2013 e já tem 8 anos, estamos em 2021, que eu fiz a primeira cigar box do. Teve a Grande Depressão nos Estados Unidos, tipo, no início do século XX, né? Ali, tipo, era a escassez de material para poder, sei lá, inclusive comprar um violão nessa época era quase que impossível, porque nada chegava lá, ainda mais coisa importada. E, tipo, os negros, eles tinham sido libertos já, eram livres, porém era difícil, né, trabalhar, arrumar emprego, ter dinheiro para comprar um instrumento musical. Então, a necessidade de tocar e não ter grana para comprar o instrumento fez com que eles tivessem uma ideia: vamos tentar fazer o nosso próprio instrumento. Então aquela coisa da origem já, né, tipo, africana, né, do instrumento com uma caixa de ressonância e uma corda, né, o beat label, que seria a primeira cigar box guitar, uma caixa de ressonância com uma madeira, né, que seria o braço, e uma corda.
Esse é o diddley bow, o primeiro instrumento, né? Como é que posso dizer? A primeira cigar box, né? O primeiro instrumento feito com caixa de charuto foi o diddley bow, uma caixa de charuto com uma corda só. Depois começaram a botar três cordas, quatro cordas, cinco cordas, seis, entendeu? É infinito fazer o ukulele com caixa de ressonância de charuto. Então, sempre quando eu tenho que falar do instrumento, eu falo da origem dele. Tem relatos assim de final do século XIX, 1800 e tal, assim, de pessoas terem visto alguns negros tocando com uma cigar box. Tipo, era uma coisa que já existia, né? Mas ela só ficou conhecida nos anos 30, que ela apareceu. Alguns músicos começaram a usar e tal. Então, pô, quando eu tô falando de 1930, eu tô falando de... daquele blues rural, aquele blues primitivo, né? Aquela coisa... Pra dar um exemplo, Robert Johnson é de 1940. E ele já é uma coisa muito antiga no blues. Então, o que que veio antes disso, né? Charlie Parton, tipo, que é conhecido como o pai do Delta Blues. Era um cara que já... tocava cigar box guitar, né? Então, era... Ele foi um dos precursores, assim, né? Precursores, né? Da cigar box guitar. Ele tocava, né? E a galera, porra, ficava olhando tudo aquilo ali, né, cara? Pô, a cigar box, né? Uma guitarra feita com caixa de charuto, coisa incrível, né? E... ela... depois disso ficou vários músicos, né? Hoje em dia tem foto até de músicos hoje em dia com cigar box, né? Ficou muito popular. É um instrumento hoje em dia que fora do país, mais precisamente, sei lá, pô, nos Estados Unidos, assim, né? É um instrumento que é conhecido lá. Mas aqui no Brasil realmente são poucas pessoas que conhecem, mas é um nicho, né? Específico do blues, né? Galera que gosta de blues, slide, aí tá ligada na questão da cigar box aqui. Mas quem não conhece, olha assim, né, sempre, nossa, que maneiro, que instrumento legal e tal. E é isso, cara, foram os negros, descendentes de escravos, né, que inventaram esse instrumento. Eu falo descendentes porque eles já não eram escravos, eles eram filhos de escravos, eles eram, né, eles já tinham sido libertos. Só que estavam numa condição muito ruim financeira, de grana, e improvisaram, começaram a fazer seus próprios instrumentos ali e a tocar o blues, né, slide e tal. Então, foi a necessidade que deu origem à criação do nascimento do cigar box. A falta de grana, entendeu? O uso dos utensílios domésticos, cozinha, garfo, né? Sei lá, espanador, chave, uma série de objetos assim que podem ser utilizados, porque é um instrumento construído com material reciclado sempre. A caixa de charuto já é uma coisa reciclada.